E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de My Summer Car BNG Drive. Pois é, rapaziada, isso aí, é uma mistura dos dois, tá? Tô aqui com o Satsuma de Rally, preparadinho, tá? Vamos ver se dá pra ver o capô aqui, eu ainda não testei pra ver se dá pra abrir o capô. Não dá pra abrir o capô, não tem problema, não. Já dei uma passadinha aqui no nosso mercadinho, fiz umas comprinhas aqui, né? Agora ele tá fechado, não quer deixar a gente entrar, mas não tem problema, não. As compras que eu precisava eu já fiz. Ih, rapaz, tranquei. Aí, destranquei. As comprinhas que eu precisava eu já fiz. É, ralizinho aí custou um pouco caro pro carro, vocês podem ver. Estamos sem as laterais aí, não dá nada não. Ah, esse mod aqui tem alguns bugs, tá, galera? Mas, assim, sinceramente eu não me importo. É um modzinho bem divertido aí que eu vou usar pra fazer umas brincadeiras, tá? Bem legalzinho, ele abre a portinha aqui, ó. Tô caminhando como se eu fosse no My Summer Car mesmo, vocês podem ver. Tá? Aí chega aqui pertinho, ó, pum, entrei no carro. E aí eu fecho a porta, né? Aí, ó, bonito, ó, viu? Modzinha bacana, né? Modzinha muito bacana. Então, galera, vamos dar umas banas aí, né? Até a nossa casa. E se tudo der certo, nós vamos chegar em segurança. Se tudo der certo. Mas como vocês sabem, My Summer Car, normalmente as coisas dão errado. Faz parte. Vamos dar uma ligadinha, vamos escutar o barulho do nosso motor aí. Ó. Ó, oh. Motorzão, ó. Motorzão pegando. Tá top, tá top. Carrinho preparado pro rally, é isso aí. Beleza, é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam. Deixem aquele dedão no like, galera. Isso ajuda muito nos engajamentos dos vídeos. Preciso de muito engajamento, né? O canal aí tá bastante em baixa. Então eu preciso desse apoio, dessa moral de vocês aí. Então vai deixando aquele dedãozão no like aí pra dar essa força, beleza? E galera, não se esqueça de se inscrever no canal, né? E acionar o sininho de notificações aí pra quando sair os vídeos vocês receberem as notificações do YouTube, beleza? Bom, vamos preparar aqui e vamos embora. Bom, vamos lá. Partiu então, né? Nossa casinha. E ó, o carrinho é bom, ó. Em alta. Galera, quando bate 6.500 ali de rotação, o bicho acelera que vocês não têm noção. Ah, vem muita força, muita força. Ele é um carro de alta rotação, não adianta, ó. Em baixa, tranquilo, ó. Ih, a polícia tá me perseguindo. Ó, ó, atingiu a rotação, olha isso. Olha só. Pá, misturezinha do carburador aqui pra quando sobe. Ai, cara, cai, a polícia tá vindo com tudo. Não, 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 não. Caraca, me arrebentei já, mano. Me arrebentei, a polícia tá aqui, cara. Não posso ser preso. Nossa, o carro tá muito torto. O carro tá muito torto, galera. Ai, ai, ai. Eita, nós. Pera aí. Vai. Vambora, vambora, vambora. Ai, eu não posso levar eles pra minha casa, né? Se eu levar esses caras pra minha casa, eu me ferro. Nossa senhora, o carro, quando você acelera em alta mesmo, ele vem com tudo. Caraca, sai, polícia. Ai, a polícia tá mais difícil que o normal, rapaziada. Sai, sai, sai. Ai, que isso, mano. Vocês viram a doideira? O cara veio com tudo pra cima aí. Ai, ai, ai. Eu não posso pisar tudo no acelerador que o carro responde mais. Olha só. Aí, polícia de novo. Caraca, mano, eles estão com tudo pra cima de mim hoje, velho. Será que eu consigo fugir desses malucos? Fugir desses malucos pra ir pra casa. Deixa eu trocar um pouco aqui. Aí. Vai. Nossa. Sai fora. Ei, ei, ei. Não quero ser pego. Sai. Sai, polícia. Vocês não vão conseguir me buscar. Olha só. O Satsuma responde de alta, é impressionante, velho. Carburador regulado só pra alta. Vai, vai, vai. Olha isso. Que isso, hein. Nossa senhora. Cara, como é que eu vou fazer pra despistar essa polícia, mano? A estrada aqui é muito... Nossa. Nossa, se jogaram pra cima de mim ali, vocês viram? Ai, ai, ai. Aí sobe o carrinho. Caraca. Nossa senhora, e agora? Vamos, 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 vamos. Ai, ai, ai. Não me aperta, não. Nossa, o Satsuma quando vem em alta é uma explosão, velho. O carro enche demais aí. Ai, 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 agora? O que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Vai, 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 vai. Não! Nossa, se jogou pra cima de mim. Ah, ai, ai. Ah, fala sério. Que isso, cara? Essa violência. Nossa, nossa, me arrebentaram. Me arrebentaram, velho.
Acabaram com o carro, velho. Mas não me pegaram. Não deu que me pegaram. Ah, pera aí. Pra cá não vai rolar. Tem que ir pro outro lado. Pro outro lado. Vira, tio. Isso. Vambora. Bora, tio. Bora, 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 bora. Enche, enche, enche. Olha lá. Encheu. Que isso, hein? Que isso, hein? O cara fez uma barreira. Sai fora, maluco. Aí não dá certo. Mano, a polícia aqui no Mais Mercado não tem medo da morte, velho. Eles se jogam de frente contra nós. De frente, velho. Ai, ai, ai. Vou pegar a terra aqui, não tem jeito. Isso aí. Que é isso? Vai. Botei uma quintinha. Ai, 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 ai. Nossa senhora, velho. Aqui tá complicado demais aí. Mas eu tenho que chegar em casa. Só que se... Ai, bateram na minha roda. Ah, ai. Ah, já era. Nossa senhora. Ui. Cara, não me pegaram ainda? Pegaram? Você foi preso. É, agora me prenderam. Nossa, o carro não sai do lugar. É. O carro não sai dali. É, mas conseguiram me aplicar uma multa. A prisão, na verdade, né? Fazer o quê? Tem muito o que fazer. Foi pego, foi pego. Azar. Mano, a polícia tá com algum problema comigo, velho. Não pode ser. Eles estão atrás de mim de novo. Ah, mas é porque eu tá andando rápido demais. Pois é, né? Isso acontece. Eu tenho o pé pesado, ó. Meu pé é pesado aqui, não tem jeito. Sai da frente. Ai, ai, ai. Caraca, mano. Vai, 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 vai. Vambora. Vambora que dá. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Oh, recuperei. Isso aí. Sai fora, polícia, que agora eu tô com tudo. Agora tu não ficou na minha frente, né? Agora tu não quis ficar na minha frente, porque agora eu tô acelerando feito maluco. Nossa senhora, feito maluco mesmo. Aí, escapa pra lá, vai. Ai, caraca. Ai, ai. Yeah. Ok, morri. Teve muito o que fazer. Caraca, velho. É morte certa, olha isso. Barbaridade. Cara, não tem como sobreviver a um troço desse. Morremos. Morremos legal. Ah, doido. Mas não mostrou que a polícia nos pegou. Isso que é um detalhe interessante. Olha o estado que o outro ficou. Caraca, mano. Muito louco aí. Muito louco. Já peguei a estrada de chão aqui. Cheio de gente na estrada de chão. Mas azar, tô com carro de rally mesmo. E a polícia tá vindo pra cá também. Galera, isso aqui tá muito louco. Muito louco. Olha ali. Aí, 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 agora. E agora eu desvio pra cá, não tem jeito. Sai fora que vocês não me pegam aqui. Pelo menos eu tenho que chegar em casa aqui no negócio, né? Senão não dá certo. Aí, aí, aí. Cara, muita polícia, muito carro na estrada de chão, mano. Aí complicou minha vida. É fora. Nossa, fizeram barreira, é isso mesmo? Vocês são malucos? Opa, pra cá, desviei. Isso aí. Nossa. Complicado total aí. Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Se jogou pra cima de mim ainda. É louco? Eu já morri umas 300 vezes aqui, não quero morrer mais uma não. 301 já tá, já é meu limite. Aí, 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 aí. Bora. E agora? Nossa, eu não consigo andar na estrada. De tanto carro, de tanta polícia que vem. Olha só. É complicado. É... Aí, passei. Tá... Ai, ai, ai. Poeira. Nossa, caí na vala.
E fui pra vala. Ai, bati na árvore. Aí não dá certo, né? E a polícia não conseguiu me pegar aqui embaixo. Ótimo. Ah, a polícia me pegou. Ah, fui preso, galera. É, já era. Dançamos. Não conseguimos chegar em casa, não tem jeito. Bom, acontece. É isso aí, espero que vocês tenham gostado dessas perseguições policiais aqui de Satsuma. Se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like e ative as notificações. Valeu e até o próximo.